Soldadinho, episódio 2, o ataque dos grandes pretos. Vamos, soldados, avancem, avancem. Os verdes estão se aproximando, soldado. O que vamos fazer? Vamos mostrar nada de piedade. Sim, soldado amarelo. Sniper, sim, aima. Pau! Ah! O carro morreu! O piloto morreu, eu repito. Soldados pretos, lá. Lá vai a metralhadora. Ah! Soldados, saiam! Sim, senhor. Faça o que eu? Sim. Atira! Tá bom, soldado. Do lá vai. Soldados, avancem! Lá vai a metralhadora! Lá vamos nós, faz o que? Soldados, cuidado! Não! Capitão Blaine, estão sendo atacados. Tá tudo bem, tô indo aí. Ai, que isso, idiota, estão lá? Lá vai, míssil. Vamos fora aqui. Foi sucesso, general. Perfeito. Agora vamos avançar.